You are gonna make me shine. You make me shine, darling. I'm born to run to your side. You're my life. I will be by your side. And I'll be there when you fall. Yeah. And there'll be no pain at all. And I'll be in your shelter. The shelter from the storm. There always be your shelter. I'll be there if you fall. And if you walk the lonely road, know that you're not alone. Yeah, cause I'll be. E aí, galera? E hoje é meu primeiro vlog nessa bagaça. Nunca fiz vlog em minha vida. É verdade. Nunca fiz vlog em minha... Para, jumento! Eita, tá ficando doido, animal. Olha pra mim. Isso aqui é a lâmpada do véi. Pega! Ai, cara. Peguei, não. Nunca fiz vlog em minha vida. Esse é meu primeiro vlog. Eu acho que... Tomara que dê bom aí. Então vai deixando o like aí, galera, quem gostar aí. Pede mais aí. Quem quiser mais... O quê? 25 mil likes? 30 mil likes, rapaz, 25, o quê? 30 mil likes. E quem gostar desse vlog aqui, pede mais aí que eu trago, beleza? Quem gostar desse vlog aqui, já arrasta pra cima. Ele é esquizofrênico, é assim mesmo. Arrasta pra cima o quê, jumento? Aqui não é Instagram, não. Ah, meu Instagram tá aí também. Vai lá, tá na descrição aí. E hoje é o seguinte. Hoje é o seguinte, nós vamos pular na piscina de skate. Quem é nós? Foi tu. Fui eu. Nós dois. Bora? Pera aí, vou mostrar aqui primeiro pra galera que é a lenda do skate. Sai do meio, menino do diabo. É, ai! A lenda do skate é assim. Vai. Oh, menino. Sai daí, animal. Sai. Pera aí, salve aí. Sai bem, sai rapidão. A lenda do skate. Caralho! Vai se aproximar em skate, tá aqui. Ah, rapaz, tá aqui. Ó, peguei no ar, rapaz. 150 eu venho. 150 no teu rabo, arrombado. Ei, bora. Quem quer que pula melhor? O que é que tu tá fazendo isso aí com o quê? Tu tá fazendo isso aí pra quê? Pra jogar bola. Não, porra. O rei vai te matar. O rei vai te matar, jumenta. Vai pensando o que é isso? 70 lá. Porra, que mal. Vem cá, tem cheiro aqui. Foi. Ai! Sentiu cheiro? Cheiro de macaúba, isso aí. Macaúba? O que é macaúba? Sei não, é uma frutinha que a pessoa come, que eu esqueci o nome. Ah, é macaúba não. Que? Dirige. O Paulo já tá com o skate na piscina. Ah, arrombado. Tu tem a cabeça da manobra, hein, bicho? Tá aquele lá dentro, ele sabe nadar, Ah, sabe nadar? Sabe, pode ir lá, vai. Ah, safado. Agora tu vai me pagar. O animal. Pega ele na rasa, dá pra não. Tá dando me tacar de água aqui, porque a câmera tá sem a capinha, tá ligado? É. Sem nem zoar, não. Ela não é, já vem com a capinha nela. A capinha tá ali. Tá ali? Tá ali. Eu vou, demorou. É isso. Ei, tá bom? Tá saindo sangue teu coque. Eu sei, foi o bagulho que eu espremi ali. Misturando pela cara. Vai ser arrombado, hein, bicho? Moiou? Moiou? Tá finalizado, manda! Toca! Vem! Parabéns, meu querido. Ô, rapaz, vai ser que... Eita, jumento, emprego no água agora, burro. Ô, olha onde é que fica a água. Aí, toca. Pera aí, me dá água. Toca aqui, jumento. Oxê! Olha, se liga. Eita. Pega aí. Mano. Oxê. Eu sou ruim de bola, o quê, rapaz? Tô... Eita. Lago. Ah, eu vou primeiro, depois tu. Filma aqui. Filma. Deixa eu segurar. Filma aí, ó. Vem. Eu vou primeiro, depois tu. Vai de cabeça. Cabeça o quê? Olha nisso. Ai, se liga nisso. Eu vou, rapaz, cair lá na frente. Vai. Vai, tu vi. Vai, filma. Vai, vacilando.
Tu vai rampar e cair lá. Cai lá na frente. Cai dentro da água e não se molha, quer ver? Sai! Ô, Paulo. Vai, vai, joga. Ele não se molha, não, ó. Vai, com agora. É, rapaz. Vai. Não capota. Fica vendo. Vai. Quero ver tu. Embala, pega embala, pega embala. Vou parar lá do outro lado. Lá do outro lado ali? Vou parar lá do outro lado, lá no seco. Vai, vamos ver. Tu não ia parar lá do outro lado, cadê? Nem com eu corto essa parte? Ah, vem de novo, vem de novo. Vem de novo. Ah, é, vou cortar. Dá certo, peraí, peraí, peraí. Peraí, rapaz, vou cortar essa parte aqui que ele errou. Peraí. Ó, pega. Agora basta ter que pegar o embalinho, pega, vai. Eu vou fingir que tu atravessou, beleza? Coloca na edição aí, editor, peraí. Vai, vamos ver. Eita porra! Tu é doido, cara! Tu conseguiu atravessar? Mas tu se molhou um pouquinho. Eu vi, rapaz. Rapaz, tu é fera, bicho. Mas só que ele se molhou um pouquinho. Ei, vira aí. É mesmo, você se molhou. Você se molhou. Tu se molhou um pouquinho, mas foi que tu se molhou. Choveu a câmera aí, vai. Ah, choveu? Ah, é. Vai, vai pra lá, vai. Porrada aqui, cabeça na obra, gente. Vai pra lá. É, Brutinho, tu tá molhado, hein? Vai, vai, rampa, rampa. É. É agora a minha vez de rampar, sai. Não, tu não pode não, quer que é? Cheio. Esquenta meu, rapaz. Oxe, eu já pulei, rapaz. É, já pulou, mas pode te machucar. Me dá aí, agora aí. Eu já fui embarcado, ó. Pô, filha da puta, doeu, pô, Satanás. Caralho, esse pé. Não xingue meu vídeo, não, que é family family. Capeta, besta, careta, arrombado. Porra. Meu vídeo é family family, esse cão xingando, bicho. Só ele gritando, xingando, filho da peste. Bicho, tá meu vídeo é family family, esse cão. Sai! Family family, pode xingar não, capeta. Boa. Boa. O cão não consegue rampar e cair aqui reto em cima da água boiando. Tu tem que pular. Eu ainda vou conseguir, cadê o skate? Aqui, eu tô andando embaixo d'água. Que andando embaixo d'água, que mal elemento. Falta sair. Ei, eu vou conseguir. Tu vai, eu tenho fé em tu. Pera aí. Sabia que eu tenho fé em tu, né? Bota fé meu? Boto fé em tu. Bota fé meu, né? Bota, bota. Quer me dizer se eu boto fé em tu? Bota fé nele? Não. Deixa aí. Eu acho que é porque eu não peguei embaixo. Sai daí. Pega bastante embaixo. Eu quis. É, tu ia arrumando era os ovos ali na quina, bicho. Ah, skate, matei minha coxa. É perigoso, bicho. Eu tenho que desafiar a gravidade. Doido, é doido ele, né? Vai tu! Tu conseguiu atravessar, aí vai de novo, que eu duvido. Atravessar de novo. Atravessar de olho fechado dessa vez? De olho fechado. É essa de olho fechado? Vai. Pega embaixo, pega embaixo. Vai, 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 ninguém viu, vai, vai. Ninguém viu, vai, vai. Vai, vai. Coloca o skate lá do outro lado, joga lá, joga lá. Vai lá, vai lá, vai lá, vai. Vai, rapaz, vai. Ninguém viu, ninguém viu, vai. Vai, vai lá pro outro lado pra dar uma olhada. Não, porra, eu tenho que ficar aqui pra pensar aqui, ele pulou lá, tá ligado? Isso, tá ligado? Vai, vai, vai. Vai, rapaz. Mano, tu tem que ir balado pra tu cair lá dentro da outra piscina, vai. Pra dizer que tu foi até o relógio. Vai, vai. Ave Maria! Ave Maria, ele atravessou de novo. Tá se molhando. Não me joga dentro da água, não. A câmera. Cão, isso aqui foi caro. Eu não quero pagar a câmera, não. Cabeça na. Cabeça na manobra. Rapaz, tu é o bicho, hein? Pera aí, você já tá tudo. Eu te aplaudi. Bicho, tu é fera. Admito. Pera aí, vou botar a câmera aqui, pera aí. Só que eu peguei embalo demais, doido, de parar aqui na outra, ó. É, pô, vou botar a câmera aqui pra mim te ajudar a subir. Pera aí. Vem. Puxa! Oh, raia! Pulou, pulou bonito. Tá vindo aqui, né? Ainda tá, a gente vai virar aqui no cachorro.
Ajuda o primeiro. Aí eu bati de cabeça na água. Ô, Xandão. Vai, corre. Ajuda aqui, rapaz. Vou procurar por lá. Peraí. Não, vai por aí. É isso, meu parceiro. Rapaziada, o único que conseguiu rampar de um lado para outro foi o Brutê. Duas vezes. É isso aí. Tu é doido, ele é um ninja. Admito, tu é bom, cara. Tu é bom pra caralho. Então deixa o like aí pra quem gostou, quem quiser mais vlog assim. Divertido. Quem não gostou, vai pra baixa da época. É isso aí, quem não gostou, vai pra baixa do mel. E deixa o like aí. Me inscreve, me segue no Instagram. Inscreve nós aí no Instagram. É, nós. Tá tudo aí embaixo. E fui.